Por onde o senhor andou? É você, lindinha. O que, que é isso no seu rosto? Estou minimizando meus poros. Mas não muda de assunto. Eu mandei mensagens pra você o dia todo. E você não respondeu. Eu tava ocupado. Eu fui ver o reboque espacial On Ice com a Chelsea. Como você se atreve? Você tem andado muito estranha. Tenho nada. Olha só. A Chelsea nos convidou pra dormir lá. Mas se você vai ficar com esse ciúme todo, é melhor eu ir sozinho. Tá! Vai pra casa da Chelsea, eu não tô nem aí. Tá, eu vou. Parece que a coisa tá indo bem. Tá. E até onde eu sei, eu não tenho mais melhor amigo nenhum. Olha aqui o que eu penso da nossa amizade. Saber, lindinha, se é assim que você se sente, então tenha uma boa noite, pior amiga do mundo. Duas horas depois. Ah, que isso, lindinha. Você não tem que se preocupar com nada. O Danny ainda te ama. Mas a Chelsea tem tudo. Ela é fofa, ela canta bem, fala de um jeito engraçado e... A gente só conhece uma pessoa que mora dentro de um vulcão. Ah, quer dizer o Steve Vulcão? Não, não o Steve Vulcão. Oh, então quer dizer... Olha, essa é a festa do pijama mais estranha que eu já fui. É, mas nessa aqui, você vai dormir pra sempre. O quê? Macaco louco! Solta agora o meu melhor amigo! Chelsea... Suas amigas chegaram! Ah, oi, amigas! Hora das fantasias! Sai, brilhante, cara de robô! Peraí! Ela é um robô? É! Ela é a robô mais adorável que eu já criei na vida! Eu sabia que ela era boa demais pra ser verdade. Eu a fiz trazer seu amigo unicórnio até aqui para usar a mágica dele para energizar meu raio mortal. Viu? Esse aí é um bom uso da magia de unicórnio. Sei lá, é meio clichê, mas funciona. O seu Raimundo tinha uma fazenda toda. Lindinha, você vai lá e solta o Danny. A Docinho e eu vamos cuidar do macaco e da Chelsea. Quer fazer artesanato? Eu tenho glitter! Ah! Eu já tô indo, Docinho! Ah, também quer brincar? Eu trouxe canetinhas! Vamos colorir! Eu tô quase louca! Você tá bem, Danny? Eu vou querer a salada de frango e a vitamina. Oi, Danny! Que bom que você tá bem! Somos melhores amigos, né? Você chama isso de vitamina? Chelsea, destrua a última menininha superpoderosa. E o unicórnio tolinho também. Tá legal, cabeção do mal. Você não pode nos destruir, e nem a nossa amizade. E eu nem sei onde eu estou. O Danny nunca foi seu melhor amigo. Ele é sim, e eu tenho a colher pra provar. Essa colher boboca não vai salvar você agora. Acabou a brincadeira. Tá legal, meninas. Vamos acabar com esse homem macaco. Você tá pronto pra isso, Danny? Com certeza. Peraí, pronto pra quê? Mande franguinho.